Invasores, o Matt, meu marido, tem uma picape Dodge View Red Express 1978 que ele comprou do antigo chefe em 1990. Ela ficou com a gente até o ano 2000. Mas tivemos que vendê-la por causa de problemas financeiros. Mas nós fizemos um acordo com o comprador. Se um dia ele fosse vendê-la, nós teríamos a chance de comprá-la. A oportunidade finalmente surgiu 13 anos depois. Infelizmente, a picape está num estado ainda pior do que quando a vendemos. Seria um sonho ver o Matt no volante. Invasores, vocês me ajudam? Você vai gostar, Christy. É uma Leo Red Express. Uma Leo Red? Não tem como não gostar de uma picape com esse nome, não é mesmo? Eu acho que uma Leo Red Express deixa tudo muito mais divertido. É que ela vinha cheia de atitude direto da fábrica. E só foi produzida em 1978 e 79. É. E é mais rápida que um Corvette. É, e nesses dois anos ela vinha com um motor 5.9 na cor vermelha e com um pinstriping dourado super característico. Não tem como falar que ela não é especial. E é por isso que o Matt é obcecado por essa picape. Ele comprou ela do chefe, fundiu o motor, teve problemas de grana e a vendeu. Ele fez um acordo com o comprador. Se um dia ela fosse ser vendida, ele compraria de volta. Ele comprou de volta faz 4 anos, mas ela não funciona. Essa parece uma historinha complicada, hein? Eu acho que vai ser um desafio. Oh. Joey, eu tô ansioso pra ver. Eu nunca Sério? Vi uma dessas pessoalmente, só foto. Ah, cara, é uma picape que não tem igual. Mas é que Dodge é a sua praia, a minha é Chevrolet, você que entende de Dodge. Na verdade, a praia é sua. Oi. Christy, Bruno e Joey, muito prazer. O prazer é meu. Eu tava falando agorinha que eu nunca vi uma picape igual a sua, eu tô muito empolgado. Eu também não. Ah, mas ela é incrível, gente. Do que você mais gosta? Vocês têm que ver, ela é de outro mundo, cara. É mesmo. Não sabe nem explicar. É, não dá. Mas ela não tá funcionando muito bem. Bora dar uma olhada. Vamos lá. Tá bom, vamos. Eu tô bem ansioso. Ah, não, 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 não. Ah, não. Tem potencial. Ela tá inteira. É o que importa. Mas ela precisa de um pouco de carinho. A primeira vez que eu vi uma Leo Red Express, eu tava no meu primeiro emprego. Eu entregava pizza de bicicleta. O meu chefe dirigia uma, era dele, e eu me apaixonei, ela tinha que ser minha. A primeira vez que eu ouvi falar dessa picape foi no começo do meu namoro com o Matt. Ele não falava de outra coisa, ele não parava de pensar na picape. As Leo Red Express são especiais, não é comum ver uma no dia a dia. E hoje tem muito menos exemplares nas ruas. E aqui está uma. O escapamento é o destaque, saca só isso. Eu disse que essa era a parte mais legal. É bem legal mesmo, mas uma coisa que não tá muito legal é a caçamba. Olha não como tá ruim por assim. Dentro. Ela tá sem os painéis de madeira e os do lado de fora estão um pouco detonados. Verdade. A caçamba não tem madeira. Tudo bem. É. O interior, eu já vi piores. É só trocar o carpete, arrumar o painel e se der tempo trocar o forro do banco. Mas pra frente a gente vê. Eu tenho a impressão que a coisa tá feia debaixo do capô. É, eu quero só ver, hein? Elas vinham com motor 5.9. É, dá uma olhada. Ó. Bom, certo. Alguém então tá brincando com o motor, né? É. Desde quando eu comprei de volta, ela não pega. Entendi. A picape tá parada na garagem sem funcionar. De vez em quando ele tenta sair com ela, mas ela não pega. Ele fica mexendo nela por horas e horas até que ele se dá conta de que ele não sabe o que fazer para ela funcionar. Teve vezes que a Dee e eu fomos de picape para casa de algum amigo, mas nós acabamos tendo que voltar a pé, ela nunca funcionou direito. Essa picape teve vários donos e ela foi bem maltratada. O fato dela ainda poder ser recuperada já é uma coisa muito impressionante. Por que a gente, sei lá, não tira o motor para dar uma boa olhada, hein? É, não custa nada. E o freio, funciona? Funcionava, mas travava as quatro rodas juntas. Certo. Eu não tenho certeza, o freio era mais... Meio. E tá a bom. Suspensão? Trepidava de bater os dentes assim? Não, parecia um barco, balançava. Isso droga. Não tá certo. Potência não combina com suspensão que balança. Não mesmo, e eu percebi que as rodas dela não são originais de fábrica. Elas são péssimas. Mas isso a gente só pra resolve. Consertar a picape, Joey? Você sabe que sim. Bom, muitas coisas estão em bom estado. Mas quem vai cuidar da madeira da caçamba? Ela. Você vai ajudar? Ah, ela não. Eu tenho projetos. Escolha. O Bruno e eu vamos fazer esse motor pegar de novo. É, tá bom? Legal, bem bonito. Muito bom. Matt, você ajuda?
Mas é claro que eu ajudo. Legal. Acredita que eu tô empolgado com o Mopar? Pois é. Eu disse que ele ia topar, cara. Eu não disse? E Ronnie, pode vir. E eu vou pegar o pincel agora. Os materiais e um pouco de purpurina. O que vocês acham? Não tem aranha aí dentro, né? Eu quero ver pra ter certeza. Não, tá tranquilo. Eu não tinha ideia do que tava fazendo. E a picape ficou abandonada na garagem. Foi ficando e eu fui ficando cada vez mais chateado. Ele não vê a hora de ir para a garagem e trabalhar com pessoas que sabem consertar carros de verdade. Assim ele vai aprender o que fazer na picape no futuro. Eu ajudo.